existe amor. Estou amando, mas esse amor não tem corpo nem endereço. É um amor diferente, é um calorzinho que chega ao coração. Suspirar, olhos que procuram outro olhar. Nesse olhar tem que haver cumplicidade, paixão pelas quatro estações, pela enchente e pela seca, romance com o sol e sem vergonha de ser a poderosa lua. Fluir sem revelar o mistério de suas faces. Amor pelas borboletas que fazem acrobacias no jardim. Amor que não se realiza num corpo perfeito, mas na cumplicidade que o outro pode ofertar. Enfim, livre. Já há muito tempo deixei o medo e andei sem os pés na terra. Deixei de lado a vida de imperatriz. Joguei fora meu escudo e sobrevivi. Minha alma se tornou livre e se foi tão leve como a mais bela águia. Então sorri, um sorriso longo, sorriso de amor. Voltei a ser primavera, minha mente corria no espaço, meus pés não mais na terra. Maria Tutui. Confinamento. Na penumbra do meu quarto, um pensamento é constante. Um vírus afetou nosso mundo e a nossa vida mudou num instante. Coisa bem simples que antes fazíamos sem nos preocupar, abraçar parentes e amigos, sair com alguém, conversar. Agora eu me sinto sozinha. À noite a minha alma chora, lembrando da minha família, das reuniões de outrora. E nesses tempos estranhos, de máscaras e confinamento, só nos resta as redes sociais para falar de nossos sentimentos. Lições. As Marias de minha vida, fortes, guerreiras, valentes, cuidavam da casa e dos filhos, no solo plantavam as sementes. Nas profundas rugas da face, escrito estava sua história de luta, sofrimento e bravura das sertanejas de outrora. Trago guardada na memória a sabedoria que tinham no olhar, o silêncio que nos transmitia a força e a coragem para lutar. Maura Luza Frazão, Amor Carmim. Percorri céus e terras em busca de um amor especial, daqueles que revolvem as entranhas, trazendo para nossa vida um colorido surreal. Um amor que transborde alegrias, atraindo energias positivas. Nas rosas amarelas encontrei inspiração, uma intensa magia, elementos que me hipnotizaram com sua alegoria. Um amor alicerçado na cumplicidade dos sentimentos de êxtase recíprocos, envolto na esperança de um amanhã extraído de jardins multicoloridos. Um amor ardente de paixão, atiçado pelo carmim das rosas recebidas, me transportando para uma realidade sedutoramente permitida. Harmonia perfeita. A lua sempre foi nossa parceira, cúmplice do nosso idílio de amor, história que o tempo só aprimorou. Um sentimento imensurável que em cada fibra do meu corpo se instalou. Ela, a lua, foi testemunha dos rompantes ardentes de paixão que envolveram meus sentidos, me lançando nessa tempestade de sentimentos em erupção. Um belo prateado afrodisíaco, palco perfeito para os ardentes beijos e chamegos em combustão. A natureza conspirando a nosso favor e a lua como sentinela dos calientes suspiros de emoção. Entendi naquele momento a magnitude daquela companhia, envolvendo-nos em seu manto, em sua majestosa soberania. Mirela Renata Andrade. Amar. Teus olhos são mar, os meus são terra. A força do teu olhar, o tremor no tocar, embriagada de ti, assim quero estar. Quem sente, sabe, não escolheu, mas tentação como você
merece um pecado como eu. Ser, dançando diante a tempestade, aquele resfriado que assusta, quarentena, tormento e realidade, enquanto ser humano, preso, deixou o mundo em paz. A natureza que o julga desumano, aos poucos se refaz. Neste momento que não respiramos, o valor da liberdade foi descoberto. Confabulamos e aceitamos nossa fauna que corre ao aberto. Quem sabe a consciência em um mundo que falta coerência possa ver que é tudo consequência derivada da nossa prepotência que causou uma emergência devido à nossa indolência. Miriam Mercy, Eu e o Mar. Meus dias distante de ti, estática, não consigo sorrir. Ao tic-tac do relógio, te amo, te sinto, te vejo, te desejo. Desejo em tuas ondas me banhar, ao invés dos meus olhos lacrimejar. Pela tua ausência, pela distância, revivo em meus pensamentos, momentos plenos em tua companhia. O teu som me embala a vida e a alma por gratidão, a alma pela cumplicidade de seres. O mar de amor que existe em mim, pela imensidão do teu ser, do meu ser, o mar. Mulher nordestina, tem beleza, tem anseios, tem fé e ousadia. Tem pressa, companheiro, tem fome seca todo dia. Sua força que irradia de Madalena Maria, inventa felicidade quando deseja e quer. Sabes bem que tem um nome, meu nome é mulher, mãe de Maria, João ou José, mãe daquele nordestino capaz de construir uma metrópole com a força do coração, esperança e alma de criança. Nausa Lusa Martins, Lua de Vênus, enluarada na neve, noite de inverno rigoroso, um certo chalé nas montanhas, a neve toma conta de tudo. As copas das árvores parecem algodão. Tudo preparado, aquecimento ligado, lareira acesa, mesa impecável. Jogo o casaco no chão, impaciente, sorve toda uma taça de vinho que escorre pelo seu corpo nu. Ouve o ronco de um carro, a taça se esfacela no tapete. Corre sorrindo em direção à janela. Ato contínuo, ele entra, se surpreende ao vê-la. Seus olhos soltam faíscas. Ela o acolhe com seu corpo nu. Beija-o com vinho na boca, enquanto despe sofregamente. Despidos se aconchegam no macio tapete, em frente à lareira. Lá fora, o vento assovia, jogando flocos de neve na janela. Os dois nem percebem que vivem o inverno planejado. Dentro deles ainda é verão. Segredos do pôr do sol. O sol é testemunha dos mistérios do dia. Tudo se descortina ao seu olhar atento. Pessoas que se arrastam em movimentos confusos, suas dores, seus lamentos, agonias, escondidas em memórias desconexas e pensamentos difusos. O sol brilha, aquece, alegra, clareia nosso dia, enquanto se alia ao vento com sua brisa e calmaria. No escuro dos silêncios se escondem incoerências. O sol se envolve entre as nuvens por momentos como um véu de solidão, evitando as consequências. Pessoas acordam e nem sequer amanhecem. Levam vidas intrincadas, aceleradas, absurdas, buscando amealhar bens, prazeres e obviedades, sem perceber as incalculáveis riquezas ao seu dispor. Vivem ensimismados, perdidos em banalidades. Não sabem apreciar a beleza das noites enluaradas, o canto das ondas do mar beijando a areia na praia, nem os encantos e peculiaridades de cada estação. O sol, ainda bem, tem seus macetes e segredos,
No alvorecer, no crepúsculo, sempre causa sensação.